Na questão educacional, é bastante complicado essa tecnologia substituir realmente um bom professor. Eu costumo brincar dizendo que se o professor pensa que a tecnologia, né, a inteligência artificial vai substituí-lo, ele realmente merece ser substituído porque ele não entendeu qual é o seu papel e qual é a sua função, né, nesse processo de ensino e de aprendizagem. A gente está pensando num processo de ensino e um processo de aprendizagem de uma maneira muito mais híbrida, vamos dizer assim. Determinadas atividades é muito mais fácil serem desenvolvidas por intermédio do digital, do tecnológico, né, do online, por exemplo. E outras atividades necessita a presença física do professor, das pessoas, dos alunos, quer do ponto de vista social, quer do ponto de vista cognitivo, quer ponto de vista educacional. Agora, é preciso entender o que fica para o presencial e o que fica para o virtual. Não dá mais para a escola se sustentar na memória e mandar alguém decorar. Nada, absolutamente nada, você precisa decorar. Isso já é uma revolução. Além de não ter que decorar, o uso da memória fez com que a gente tivesse essa capacidade de memória, produziu compartilhamento. Se produziu compartilhamento na rede, quer dizer, a grande capacidade de memória nos libertou da nossa própria. Por outro lado, isso produziu compartilhamento à internet, não só armazenamento. E o compartilhamento fez o que o Michel Foucault chama de genealogia, que é aproximar saberes distintos num campo de forças. Mas já faz algumas décadas que nós nos transformamos, em relação à aprendizagem escolar, em colecionadores de conteúdos escolares, que em geral as escolas chamam de grade curricular. E por aí a gente vê, né, que é um conhecimento que fica muito aprisionado em determinados parâmetros que a escola aprendeu a usar, usa muito bem, e os alunos também já entenderam até então como é que isso funcionava. A escola como modelo de carteiras alinhadas com alunos copiando e adquirindo um conhecimento que existe de forma mais rica fora daquele quadro, é um espaço muito rico de sociabilidade, mas é um padrão de conhecimento que já está ultrapassado há décadas. Se a gente pensar bem, esse pensamento é muito antigo, tanto quanto é a organização escolar que funciona na maior parte das nossas escolas hoje, muito antiga. Não tem a ver com o aluno do século XXI, com seus filhos, com os nossos filhos, né? Nós abandonamos a ideia do ensino e da aprendizagem, principalmente, né? De fisgar o aluno, para ter curiosidade com o conhecimento. Praticamente hoje a gente vive na cultura digital, na maneira como a gente pensa e está se apropriando dessas tecnologias digitais. E isso está mudando como as pessoas realizam suas atividades no dia a dia, etc. Só que quando o aluno ou o professor adentra essa sala de aula, ele volta para o século XVIII, século XIV, no sentido que ainda tudo é basicamente giz e quadro negro. Nós estamos começando a pesquisar agora, que é a ideia da inclusão das metodologias ativas nos processos de ensino-aprendizagem. O que significa isso? Significa o aluno não só assim, acessar a informação, mas usar essa informação no desenvolvimento de uma atividade, mão na massa, vamos dizer assim,
de modo que ele possa fazer algum produto, criar algum produto, por intermédio desse conhecimento ou dessas informações que ele recebeu. E com isso, né, você conhecendo esse produto, você vai ter, como professor, chance de entender o que, né, a maneira como aquilo foi feito, que conteúdo que o aluno usou e assim por diante. E dependendo do conteúdo, dependendo do que foi realmente realizado nesse produto, o professor poder auxiliá-lo nesse processo de melhorar o produto ou buscar novas informações e assim por diante. Ou seja, aqui o professor passa a ser não o disseminador, o informador, vamos dizer assim, o sujeito que transmite informação, mas aquele sujeito que trabalha com o aluno no sentido de entender o que está sendo feito, de modo que ele possa auxiliá-lo no desenvolvimento de novos conhecimentos, de buscar novas informações e assim por diante. Nós temos novos alunos, nós temos novos professores, nós temos uma nova relação com os saberes, e estudar por projetos é a melhor maneira. Isso implica em desenvolver no aluno sua autonomia e sua responsabilidade, e isso pode começar desde os 6 anos de idade, dos 4 anos de idade, né? O que a escola precisa fazer? Criar, ajudar essas crianças a ganhar maturidade antes do que a gente estava acostumado a dar. As crianças têm que, desde muito cedo, elas precisam se defender, elas precisam pensar. Nós nunca quisemos que os filhos nossos pensassem, porque pensar dá trabalho. A gente quis criar os filhos sem pensar. Pai e mãe que cria filho pensando sabe o problema que dá depois. Então, criamos. Hoje, nós somos obrigados a criar os filhos pensando, se defendendo. A educação, especificamente, ela é uma manifestação social. Ela é indissociável, a gente não tem como separar das próprias relações humanas. Todo ser, todo indivíduo tenta conceber essa educação, tenta pensar essa educação baseado nas suas referentes, nas suas ideologias dominantes de um determinado período que ele está inserido, período histórico, cultural, social e tudo mais. Essa perspectiva, quem trabalha muito bem esse tema, é Boaventura de Sousa Santos, onde ele vai dizer que a educação é um espelho da sociedade. O que ela reflete é o que, em última instância, a sociedade é. Todos nós tentamos, de uma forma ou de outra, construir essas identificações, construir esses referenciais. A gente tem que parar de criar essa ideia de que a escola precisa ser perfeita para eles. Que isso é que queria garantir um bom futuro. Não, a escola representa o mundo. E alguém por aí conhece um mundo perfeito, uma vida perfeita, que deixe sempre a criança e adolescente na boa? Não existe isso. Simplesmente não existe. Você saber o que é importante no presencial e o que é importante no uso das tecnologias nesse processo de trabalhar com o aluno. Por quê? Porque nós estamos vendo durante essa pandemia que, embora nós estamos fazendo uma série de atividades via tecnologia, de maneira virtual, de maneira online, esse online ainda não substitui a presença. Ainda a gente precisa abraçar, precisa beijar, precisa ter o contato, olho no olho. Isso a tecnologia não consegue fazer ainda. E é muito difícil você entender, num processo de ensino-aprendizagem, o que realmente está acontecendo, né? Qual que é a intervenção, vamos dizer assim, que esse professor tem que fazer para ser efetivo naquele momento. Provavelmente, em muitos casos, é ficar calado, ou às vezes simplesmente colocar a mão no ombro do aprendiz, ou realmente fazer uma pergunta. Então, a situação é muito complicada, e aí eu entendo que as tecnologias ainda, não sei se eventualmente daqui 30, 40 anos isso vai acontecer, mas ainda ela não consegue executar ou entender interpretar essa situação de maneira a poder intervir de maneira efetiva. A gente também não pode perder a perspectiva de quão libertador pode ser
a criança ir para a escola. Talvez seja o primeiro lugar onde a criança possa exercer plenamente a sua singularidade. Boas escolas propiciem que essa criança se relacione com as outras demais e se constitua um indivíduo, que amplie o seu repertório. Não necessariamente uma escola precisa ser fadada a ser uma escola que vai engessar, ou não necessariamente uma escola que vai podar. Talvez o que a gente esteja falando, em última instância, é que essa escola não está dando conta do recado. A escola não se preparou para poder fazer essa transição do uso da tecnologia nas atividades curriculares, né, do que acontece na sala de aula. E aí a gente foi pego, de certa maneira, de surpresa nessa pandemia. Praticamente o que a gente consegue fazer é a cópia daquilo que a gente fazia na sala de aula usando a tecnologia. Nenhum professor foi preparado para isso. Eu fiz aqui uma publicação dizendo eu estudei Piaget, eu estudei todos os grandes teóricos da educação, eu estudei história, eu não estudei iluminação, eu não estudei para ser youtuber e sou obrigado agora a gravar vídeos e a fazer coisas que nenhuma faculdade de licenciatura ensinava na minha geração, não sei se ensinam hoje. Agora, fazer videoaula, que é uma imitação de uma aula presencial, gente, não faz sentido isso, né? Isso não é ensino à distância. Existe aí um problema sério, que é a questão, primeiro, de você permitir acesso. E acesso aqui não é simplesmente você ter a tecnologia, porque as pessoas hoje, de certa maneira, têm um celular, têm um computador em casa, etc. Mas esse celular provavelmente é velho, ele não consegue fazer uploads de vídeo, etc. E aí, então, não é qualquer tecnologia que dá conta de fazer um ensino mais interessante, mais apropriado usando as tecnologias. Outro problema é o acesso à internet, né? Geralmente as pessoas não têm uma banda que consegue fazer upload ou download de vídeos, etc. Isso é problemático. E os professores, o sistema de ensino em geral, não está preparado para o desenvolvimento dessas atividades usando as tecnologias. Por quê? Porque basicamente tudo que a gente conhece, tudo que foi desenvolvido em termos de materiais educacionais, currículo, etc., eles foram pensados para o lápis e papel. Isso desde o ensino pré-infantil até o pós-doutorado, tudo é baseado em lápis e papel em praticamente todas as disciplinas. Esse professor não vai conseguir fazer isso de maneira só, né, isolado lá na sala de aula, tentando pensar como é que se faz isso. E a universidade sozinha não vai conseguir fazer isso porque ela não entende o que se passa na sala de aula e como esse professor está usando esse material. Esse casamento da universidade com a escola pode ser extremamente útil nessa produção, nessa passagem, né, do currículo da era do lápis e papel para o currículo da era digital. Vamos pensar nos alunos que moram em favelas. Eles não têm acesso à internet, ou se tenha por pouco tempo, né? Eles não têm videoaula, eles não têm tutorial de professores, eles não têm nada. E são esses alunos que vão fazer o Enem na mesma data que esses outros que são minoria, né? Mas que têm acesso a professores à distância, a tudo. Então, como ficarão esses alunos? Depende muito da nossa resposta, da resposta da sociedade, né? Primeiramente, a gente precisa colocar na cabeça de que mesmo que o meu filho não esteja na escola pública, eu tenho que lutar por uma boa escola pública. A gente precisa parar de pensar as coisas olhando sempre para mim, para mim, para mim, ou para os meus mais próximos, né? Não, a gente faz parte de uma sociedade. E nada melhor do que essa pandemia para mostrar para a gente que nós somos interdependentes.
alguma coisa vai ser diferente daqui para frente no sentido de uso de tecnologia na educação. Por quê? Porque esse professor entendeu que algumas coisas que ele fazia, por exemplo, usando o giz e quadro negro, etc., ele consegue fazer hoje de maneira talvez diferente usando essas tecnologias. O aluno também aprendeu que parte do que ele fazia, talvez anteriormente, no lápis e papel, hoje ele consegue fazer com as tecnologias. O mais problemático ainda é o acesso intelectual, a maneira como você usa essas tecnologias de modo a você realmente tirar proveito do que você faz, da informação que você acessa, que informação, onde é que você vai buscar, como que você tem realmente ideia do que aquilo que você acessou é factível ou é realmente ele pode ser acreditável, dizer, não é fake news, né? Como a gente costuma falar. Ou seja, a questão da ética, né? Como é que você se comporta nessas redes e assim por diante. Existe aí um problema, né? De você realmente formar essas pessoas no sentido que até esse momento as tecnologias, os dispositivos que a gente dispunha, eles eram muito passivos, eles colocavam as pessoas sentadas no sofá, por exemplo, e assistindo as coisas. A tecnologia digital, ela coloca as pessoas num protagonismo muito maior no sentido que elas podem fazer coisas, elas podem fazer intervenções, vamos dizer assim, e isso exige que ela saia do sofá, que ela levante do sofá, que ela seja mais ativa e passe a desenvolver coisas, a se posicionar, né, nesse mundo digital. E isso vai precisar, isso exige, vamos dizer assim, uma mudança na postura das pessoas, uma mudança de cultura, né, de como você se porta nessa sociedade da cultura digital. A nossa capacidade de compartilhamento gerou a crise da verdade. Não há verdade, nunca teve. Mas agora ela se esfacela na nossa frente. As fake news são muito superiores aos que vocês estão imaginando. Vocês acham que fake news é aquele negocinho escandaloso, horroroso, que os mais espertos logo... Não. Fake news está de A a Z na sua vida. Num grau que você não tem ideia do que aquilo significa. Especialmente para a venda de produtos, não só de política. Manipulação de venda de produto. Criamos novas fronteiras para o conhecimento. Este aluno é ativo mesmo que ele não queira. O professor pode tentar fazer o que ele quiser. Por que que o aluno é ativo? Porque enquanto eu estou falando, vocês vão consultar e vão dizer, sabe aquele índice que você falou? Não é isso não. Vocês podem me desfazer agora, eu acabar. Levanta ela e fala só, isso aí que você falou, isso é realidade, isso é fato, né? Então, os alunos são ativos. A inclusão dessas tecnologias na educação, elas têm como um papel, vamos dizer assim, quase que secundário, ajudar essas pessoas a ter uma postura mais ativa, uma postura ética, criativa, colaborativa, vamos dizer assim, de protagonismo nessa sociedade digital. Então vale a pena a gente ver que essa resistência em mudar talvez seja medo de enfrentar o desconhecido, que nós estamos enfrentando agora. Vamos aproveitar a nossa experiência e vamos já alavancar outra, né? Nós ainda temos essa ideia, né, de que as escolas precisam ser todas iguais. Não precisam, aliás, nem devem. Uma escola situada em determinada comunidade pode ser radicalmente diferente de uma escola totalmente distante daquela comunidade. E isso não significa que um dos alunos de uma dessas escolas sairá prejudicado, porque o que se aprende na escola não é apenas
Conteúdos, quantidade de conteúdos, mas é principalmente metodologia, como trabalhar com os conteúdos do conhecimento sistematizado. A diversidade do mundo tem de estar presente no mundo escolar. Precisamos ter diversidade de escolas, porque uma boa escola faz qualquer aluno aprender. Isso é uma boa escola. Então não me importa o que você sabe, importa o que você faz com o que você sabe. Então se você não foi à escola, mas foi capaz de chegar onde eu cheguei, eu te dou um título. Isso é a educação do futuro. Por isso a escola pode ser desnecessária. Onde a escola é necessária? Inteligência, criatividade, que é fundamental no nosso mundo, só existe por troca. A escola é fundamental para ter debate intelectual. É fundamental o debate intelectual. É fundamental o outro te mostrar quanto você está errado. É maravilhoso uma escola. Transmissão do conhecimento a internet faz. A videoaula que já está postada lá e não é de um professor da escola que o aluno frequenta. Né? Na banca de jornais tem livrinho para aprender. Curiosidades matemáticas ensinam muita coisa. Não. O conhecimento exige uma certa crítica. É preciso aprender a fazer isso. No mundo de hoje, é preciso saber diferenciar uma informação correta de uma falsa. E para tudo isso, isso é formação. Isso é formação. É importante esse contato, a presença, né, do aluno, do professor na escola. Nesse sentido, a escola ainda não pode ser substituída como espaço, né, do aluno, professor, dos colegas. Né, tem aí um valor social, humano, muito importante, né, que a tecnologia, como nós estamos vivendo agora, durante a pandemia, não consegue substituir. A gente pode aprender sozinho? Sim, pode. Pode. E nem é a escola. Mas a gente vai ficar burro, porque é necessário que o conhecimento seja atravessado pelo mundo, pelos outros, pelos afetos. Então a escola é um lugar lindo. Esse é o futuro da escola, o lugar de troca, de incentivo. Então, as crianças, desde pequenininha, elas vão desenvolver essa capacidade intelectual e elas vão aprender a ler, a educação do futuro, vão desenvolver método de pesquisa, filtragem de conteúdo, filtragem de dados, seleção. Isso que a gente vai aprender e a interpretar. Ao mesmo tempo, a escola vai receber essas crianças e vai trazer aquele mundo que cada uma delas traz e vai ter que fazer um caldeirão com esse mundo por meio da arte, por meio da criatividade, por meio da convivência e da alegria.